Estimados ouvintes, bom dia. Bem-vindos à última edição do mês de João 2 Pontos. A última semana foi marcada por 3 comunicados, 2 dos quais da Atlantic Ventures, a empresa a quem foi entregue pelo Governo a responsabilidade da construção do Porto do Dante. O Ministério dos Transportes foi responsável pelo 3º comunicado, onde afirma não existir qualquer contrato celebrado entre a empresa Atlantic Ventures e o governo angolano, na altura liderado pelo presidente José Eduardo Santos. A empresa Atlantic Ventures é um veículo criado pelos sócios para viabilizar a construção do porto, mas não é este o entendimento do Ministério dos Transportes, que alega que a empresa não tem competências para assumir um projeto com a dimensão do empreendimento da Barra do Dante. Para esclarecer o assunto e ouvir o contraditório, a Rádio MFM seguiu o rastro da engenheira Isabel dos Santos e encontrámo-la em Lisboa. Isabel dos Santos aceitou receber-nos 24 horas depois, devido a uma rouquidão, mas o suficiente para percebermos o discurso da minha convidada neste espaço de entrevista one-on-one. Engenheira Isabel dos Santos, em Angola, normalmente, quando a gente tem uma rouquidão, tem muito a ver com a poeira, enfim, com até com o próprio clima. Aqui, porquê que a senhora está com a voz assim? Porquê que está rouca? Desculpe, realmente a minha voz não está das melhores, mas com esta mudança de clima, a entrada do cacimbo, apanhei uma pequena gripe, então tenho estado adoentada já há alguns dias, mas como era realmente importante para mim estar contigo hoje, pronto, vim mesmo assim e espero que, apesar disso, consiga ser audível e consiga ser perceptível o que eu tenho para dizer. O objetivo desta entrevista tem a ver com esses comunicados. O primeiro foi publicado pela Atlantic Ventures, depois houve um segundo comunicado e, na reação, o Ministério dos Transportes faz um comunicado bastante extenso para rebater os 2 comunicados da Atlantic Ventures. Mas, no primeiro comunicado, a minha percepção é que, num primeiro momento, o comunicado foi bastante ácido, mas depois, quando Atlantic Ventures apresenta um segundo comunicado, foi muito mais suave. Alguma razão para que tenha mudado o tom de um e de outro comunicado? Mas, bom, primeiro eu queria explicar que Atlantic Ventures é de facto uma empresa. Portanto, sendo uma empresa, quer dizer que ela agrega vários investidores. Infelizmente não estão aqui os investidores todos nesta sala hoje, porque não seria prático estarem cá todos presentes. Eu tenho uma participação minoritária e indireta no projeto, portanto, através de uma das minhas empresas. Mas a Atlantic Ventures, no fundo, reúne vários investidores nacionais e estrangeiros. Nos investidores estrangeiros temos investidores que são líderes mundiais no ramo dos portos, portanto, tanto na China como na Suíça, como mundialmente. E esta empresa, quando comunica, ela comunica porque ela tem um dever de comunicar. Como sabes, as empresas assumem compromissos, têm fornecedores, têm clientes, têm banca envolvida. E quando há uma situação como a situação que ocorreu, elas têm a obrigatoriedade de comunicar de uma certa forma. Então, o primeiro comunicado que a empresa faz é, no fundo, para explicar que o processo foi cumprido pela empresa da forma que lhe foi solicitado pelo governo, ou seja, que ela cumpriu as etapas processuais, cumpriu a lei, e que, do ponto de vista da empresa, o processo foi transparente e foi de acordo com as leis em Angola. A questão que eu gostaria de colocar tem exatamente a ver com a discussão que há no espaço público em relação a este projeto. Havia ou não havia necessidade de se fazer um concurso público? Bom, eu quero começar por contar um bocadinho a história do projeto. Eu, pessoalmente, não sou jurista e, obviamente, que, como digo, quem pediu a opinião legal em relação a este assunto é a própria Atlantic Ventures. Portanto, a própria empresa pediu o parecer legal aos seus advogados e parte do princípio que as concessões em Angola não carecem do concurso público. Ou seja, normalmente há uma diferença entre uma concessão e uma obra pública. Uma obra pública é quando o Estado pretende desenvolver uma atividade ou pretende construir uma escola, uma estrada, um hospital, e o Estado vai, faz um concurso
pergunta a diferentes empreiteiros quanto é que vai custar construir essa obra e, efetivamente, em função do preço ou em função das condições, adjudica a obra. Portanto, isso é uma obra pública. Neste caso, do Porto, do Dande, é um investimento, ou seja, seria a cargo dos investidores nacionais e estrangeiros fazerem um investimento, ou seja, pagar a obra. Nesse caso, a lei, a própria lei da contratação pública, exclui a questão das concessões, ou seja, não há obrigatoriedade do concurso público. Depois, o segundo comunicado da Atlantic Ventures já se coloca numa posição disponível para negociar com o governo. O que é que vocês querem exatamente negociar com o governo em função da reação deste comunicado? Realmente, desde o início, inclusive no primeiro comunicado, a empresa sempre tomou uma atitude bastante consensual. É claro que era importante rebater a questão da transparência, porque realmente o projeto foi transparente, a adjudicação do contrato foi feita conforme a lei vigente em Angola e os procedimentos foram todos cumpridos. Portanto, isso era importante estabelecer que foi uma questão transparente e que foi cumprida. Mas desde o primeiro comunicado que a empresa fez, faço lembrar que já neste comunicado a empresa se predisponia a efetivamente ser auscultada pelo Estado e ouvir como se poderia chegar a uma solução, uma vez que agora havia um novo decreto. O comunicado do governo diz que, por exemplo, era o Estado ou seria o Estado a assumir, digamos, os custos desta empreitada. Mas eu olho para este comunicado, os dois comunicados da Atlantic Ventures, diz exatamente o contrário. Apesar de estar envolvida, por exemplo, uma garantia soberana, como é que havia de funcionar o financiamento, digamos, o investimento neste projeto? O Estado entrava com alguma coisa ou seriam os investidores da Atlantic Ventures? Desculpa, João, eu por acaso teve o cuidado de trazer o primeiro comunicado e realmente vejo aqui num dos últimos parágrafos que aqui está, em que diz: atendendo aos factos acima expostos e face à decisão do Executivo angolano de revogar a concessão do Porto à Barra de Dande, a Atlantic Ventures mostra-se disponível para negociar e encontrar uma solução que favoreça o respeito pela lei nacional e internacional, e permitindo retomar rapidamente a implementação do projeto e, sobretudo, do interesse público angolano. Ou seja, eu acho que desde o início ficou bastante claro que a intenção era realmente encontrar uma solução consensual, que percebe-se que hoje em dia há uma vontade que é uma vontade diferente, que não é a vontade que existiu no governo anterior, mas efetivamente o ato foi um ato legal, constituiu direitos a certas partes. Em função desses direitos houve um conjunto de trabalhos assumidos pelos investidores privados e por várias entidades, ou seja, ao longo deste período todo houve bastantes trabalhos entre os investidores privados, as próprias entidades públicas, portanto o próprio Ministério dos Transportes, o INPA, o Porto de Luanda, foram desenvolvidas uma série de atividades durante mais de 2 anos e meio, desde outubro de 2015, que tem se vindo a trabalhar. Houve vários estudos que foram feitos, foi feito o estudo de batimetria, foi feito o estudo da sedimentação do rio, foram feitos os estudos geológicos, foi calculado o modelo matemático para o Porto, foi encontrada a rocha onde o Porto se podia ser colocado para colocar as fundações, foram feitos todos os projetos de engenharia, toda a engenharia do quebra-mar, por exemplo, para parar as ondas, o movimento das ondas, para o Porto ser um porto que pudesse habilitar corretamente os navios. Isto foram grandes trabalhos, dezenas, diria centenas de horas de engenharia, mas não só, também muitas horas de trabalho do próprio Ministério dos Transportes, do próprio INPA, do Instituto Marítimo e Portuário de Angola, do Porto de Luanda, que esteve envolvido, de outros portos de Angola que também foram consultados e que deram a sua participação, e também dos próprios operadores que hoje operam nos portos, que também foram auscultados,
de forma a perceber como é que se poderia desenhar um porto que fosse mais eficaz e, sobretudo, que pudesse ser gerido com custos mais baixos, porque um dos grandes problemas que nós temos hoje é que é muito caro importar um contentor e passar pelo porto de Luanda hoje é caro. Porquê? Porque não é um porto eficaz. É um porto antigo, praticamente já não há espaço para se fazer muitas melhorias, porque o terreno que estava à volta com o crescimento urbano da cidade, o terreno foi sendo ocupado, o desenvolvimento de residências, etc. Então, o Porto de Luanda já se encontra muito congestionado. E, efetivamente, desenvolver um porto novo, moderno, no Dando, ia permitir com que tanto a importação das mercadorias fosse mais barata, mas, sobretudo, ia permitir fazer uma coisa nova que não se faz hoje, que é exportar. Engenheira, eu olho para o comunicado do Ministério dos Transportes, há um parágrafo que diz, significa isto, na verdade, que não há na presente data, como não havia na data da publicação do Diário da República 217/17, sequer um projeto de engenharia e de arquitetura portuária, começando quanto mais completo e terminado, que respeitasse especificações técnicas e outras. Olho para o Diário da República, original, e há alguns mapas do Porto. Sim. Como é que reage a isso? Bom, eu posso estar em crer que talvez pela mudança de equipa que houve, pode ter havido alguma falha de comunicação, mas estranha-me muito que se diga que não haja um projeto de arquitetura, e vou fazer lembrar, inclusive, que não haja um projeto técnico, que as primeiras reuniões que nós tivemos foram no dia 14, 15, 16 de outubro de 2015. Portanto, nestas reuniões de outubro de 2015, estamos a falar cerca de 3 anos atrás, nós realizamos visitas de campo à Barra do Dante, reunimos no próprio Porto de Luanda, e nestas reuniões específicas e técnicas estiveram os PCAs do Porto de Luanda, e houve uma grande troca de experiências, e fizemos o kick-off meeting, ou seja, a primeira reunião de início do projeto técnico, no dia 14. E participou pessoas como o PCA do Porto, Dr. Alberto Bens, do Porto Luanda, o próprio diretor-geral do INPA, o engenheiro Vítor Carvalho, participaram os presidentes de outros portos de Angola, como o de Cabinda e o Porto de Lobito, vários diretores técnicos, diretores financeiros, participou, por exemplo, o Dr. Alberto Cosme, do Porto Ambuim, ou seja, foram escutadas as várias entidades, porque era importante que quando o Porto do Dante fosse construído tecnicamente, que fosse uma melhoria em relação aos portos que existem hoje em Angola. Portanto, este trabalho foi inclusivo, envolveu várias pessoas. Para além disso, foi contratada uma empresa que é a melhor empresa de engenharia do mundo em relação a portos, que é uma empresa da Holanda. Bom, eu digo a melhor com um bocadinho de, talvez uma das três melhores, digamos assim, que é a Royal Asconing. A Royal Asconing fez e desenvolveu vários projetos de portos. O Porto de Dubai, Porto de Singapura, Porto de Hong Kong, portos na China, o Porto de Rotterdam. Portanto, realmente uma empresa de grande gabarito que na sua carteira de projetos conta com dezenas e dezenas de portos. E foi esta empresa de engenharia, em conjunto com o Ministério dos Transportes, o INPA e os investidores, tanto nacionais como os investidores estrangeiros, que trabalharam para desenvolver o projeto técnico. Este projeto técnico demorou 2 anos. Durante estes 2 anos, houve várias reuniões de validação, ou seja, trabalhava-se no projeto, nas soluções técnicas, fazíamos reuniões e validávamos, junto das entidades públicas, se o projeto estava de acordo com o que era a expectativa e o que eram as necessidades. O projeto foi avaliado várias vezes. Tivemos cerca de 30 reuniões de trabalho que eu consegui calcular aqui na minha agenda. O governo diz que não houve, não há e nunca houve um contrato. Quando o governo diz isso no comunicado, o que é que o governo está-se a referir? Normalmente, no regime das concessões, portanto, como é a lei das concessões, o mecanismo é o seguinte: o Estado vai negociar uma concessão com um grupo de investidores. Como eu expliquei há bocado, há uma diferença entre concessão e obra pública.
Vou dar um exemplo simples. Por exemplo, o João tem um terreno e no seu terreno você quer construir um hotel. Se o João tiver dinheiro, vai, contrata um empreiteiro, paga e constrói o seu hotel. O terreno é do João, o hotel é do João, o dinheiro é seu, você pagou. Pronto. Isto é uma obra, que é a obra sua. Agora, se o João tiver um terreno, mas quiser que um investidor construa a seu custo o hotel, o João negocia diretamente com o investidor as condições, que aqui foi o caso, que foi, constrói-se o hotel, por exemplo, neste caso, não é? Quem paga o investimento todo do hotel é o investidor, ele explora o hotel durante 30 anos, quando acabar de explorar o hotel durante 30 anos, devolve o hotel ao João e fica o João o dono. Portanto, isto é uma concessão, ou seja, o Estado concedeu o direito de se construir um porto, explorar esse porto durante 30 anos. Ao fim desses 30 anos, o porto é do Estado. Mas, durante todos estes 30 anos, o Estado recebe uma renda fixa e variável do porto, bem como as taxas, e também, obviamente, participa na toda a parte da supervisão, toda a parte da autoridade, ou seja, toda a parte que é a parte da autoridade do Estado, ele continua a exercer dentro do porto, ele não se ausenta. Mas o investimento é realmente um investimento privado. Portanto, como se trata de um investimento privado, a lei que se aplicou foi a lei das concessões e não a lei da contratação pública. É que há factos que são reais, que são estes, nós estamos aqui a discutir, aqueles que apresentam, por exemplo, Atlantic Venture, há este comunicado do Ministério dos Transportes. Acha que é a percepção que está a prejudicar a engenheira? Eu, honestamente, quando vi o comunicado, primeiro achei muito extenso, muito longo e um tanto ou quanto deselegante, porque nós, eu acho que numa situação dessas o correto teria sido, antes ainda de fazer a revogação do decreto, convidar-se a empresa e, obviamente, o Estado está no seu pleno direito e nós não, portanto, a Atlantic Ventures não está de maneira alguma a afrontar o Estado ou de maneira alguma a fazer algum ataque. Não, não é disso que se trata. O Estado está no seu direito. Se o Estado pretende realizar uma obra pública e não continuar com o processo anterior, está no seu direito. Agora, realmente o que importaria fazer era, atendendo aos investimentos e aos compromissos que foram feitos, era chamar a empresa e negociar-se com que pelo menos o projeto e o trabalho que já foi realizado pudesse efetivamente até servir como continuidade para a futura obra que o Estado pretende ter. Porque, no fundo, são 3 anos de trabalho que se perde. E estes 3 anos de trabalho são um trabalho precioso, que faz falta, inclusive, para a própria obra do futuro Porto do Dante. Deixa-me só reafirmar aqui o que eu já tinha perguntado, que eu já havia perguntado. Está disposta a negociar com o Governo em relação a este projeto? E se estiver disposta a negociar, olhando para o comunicado do Ministério dos Transportes, aonde é que Atlantic Venture pretende negociar? Não, os investidores, portanto, como eu disse, não seria prático estarem todos os investidores à volta desta mesa. Eu, como disse, participo indiretamente via uma das minhas empresas no projeto, mas há outros investidores também que assumiram uma série de compromissos e, obviamente, que este tipo de investimento, este tipo de parceria tem que ser sempre feita com a benesse do Estado. Portanto, tem sempre, porque é uma relação de confiança, é uma relação de longo prazo, onde o Estado tem que se sentir confortável com os investidores que querem investir, porque no final o objetivo é criar emprego, criar desenvolvimento, pagar impostos. Portanto, tem que haver uma relação que realmente permita a conquista aconteça. Portanto, eu acho que hoje em dia há a lei, não é? Que é a lei dos atos administrativos, e com certeza que se a lei dos atos administrativos for cumprida, esta situação terá um bom desfecho. O Estado faz referência, por exemplo, o Governo faz referência a uma garantia soberana que foi emitida para fazer a cobertura do investimento. No caso de ter algum tipo de risco, a Atlantic Ventures estaria disposta a negociar a eliminação, por exemplo, desta garantia, olhando para a viabilidade do negócio? Bom, eu gostava de explicar uma coisa que muitas vezes as pessoas confundem. As pessoas acham que garantia soberana é uma garantia financeira ou que é uma colateral. Tipo que o Estado é avalista, né? Uma pessoa quando vai ao banco quer comprar uma casa, tem que ter um avalista
porque se eu não pagar a prestação, o avalista paga. Não, garantia soberana não é isso. Não foi solicitado um aval do Estado. Não. Não foi solicitado uma garantia financeira do Estado. Não. O que se tratou foi, o Estado deveria garantir os direitos concedidos. Ou seja, imaginemos que nós estaríamos numa situação em que houvesse um impedimento gravíssimo que o Porto não poderia funcionar. Como, por exemplo, uma guerra. Ou, por exemplo, um confisco. Ou uma nacionalização. Ou um caso em que houvesse alguma situação económica que não permitisse com que se cumprisse o pagamento dos financiamentos no exterior. Nesse momento, só nesse momento, que são casos excepcionais, é que efetivamente a garantia soberana poderia dar algum conforto aos investidores. Este tipo de garantia é uma garantia normal, que os bancos internacionalmente sempre solicitam e que não se deve confundir este tipo de garantia, que é uma garantia de direitos em casos excepcionais, com um aval ou com uma dívida pública ou com uma garantia financeira. Não, são duas coisas completamente diferentes. Engenheiro, no caso em Apresso, estamos a falar do projeto do Porto, da Barra do Dante. Acha que, pelo facto de ter a ligação que tem, familiar, e esta é a percepção que está no espaço público, foi beneficiada por isso, mesmo que tenha criado um pool de investidores para investir nesse projeto? Eu acho esta pergunta muito, muito pertinente, João, e agradeço que me tenha colocado. E realmente em Angola existe algum, de vez em quando, assim, alguns momentos na mídia onde se tenta fazer passar a impressão que em Angola só há um grupo económico. Ora, isso é falso. Em Angola hoje nós temos vários grupos económicos, eu posso citar alguns. Temos o grupo da COSAL, por exemplo, não é? Em Angola nós temos 30 bancos, não temos só dois bancos. Não há só BIC e BFA. Em Angola há 30 bancos, que têm outros acionistas, têm outros investidores. Se nós olhamos para o ramo da construção civil, em Angola há mais de 50 empresas de construção civil e nas empresas grandes de construção civil, o João pode ver, os acionistas, eu não faço parte. Todas estas empresas de construção civil, muitas delas construíram estradas pelo país todo, tiveram grandes contratos de estradas e eu não vejo hoje nenhum destes contratos de estradas que foi alocado a ser revogado de alguma forma. Mesmo concessões de terminais portuários, nós temos dois terminais portuários que foram concedidos e não vejo a revogação destes terminais portuários. Portanto, hoje em dia, se nós olharmos para a economia angolana, há muitos empresários, mas o que eu não consigo entender é porque só se fala de um. Porque é que, ultimamente, só se fala de um empresário e de projetos de um empresário. Portanto, seria bom, talvez, também ver se os outros empresários que também estão a trabalhar, e se calhar alguns com condições até com mais benefícios e com mais privilégios e com mais ajudas, e casos concretos em que alguns não só beneficiaram de garantia soberana, mas como beneficiaram de pagamentos diretos do Estado, que comprou propriedades e que depois, gratuitamente ou de forma muito subsidiada, cedeu a privados, e que destas situações não se fala. Não se fala, não se revoga e é como se existisse. E eu pessoalmente eu acho pena porque nós temos aqui um projeto que é um bom projeto. É um projeto que conseguiu atrair a confiança dos melhores e maiores grupos de investimento mundiais. E estes grupos foram identificados em Conselho de Ministros. Na sessão de Conselho de Ministros, o documento que foi apresentado em Conselho de Ministros e que foi aprovado em Conselho de Ministros, e que fruto dessa aprovação houve o decreto da Barra do Dante, nesse documento estavam identificados os parceiros internacionais. Portanto, há conhecimento que isto realmente é um projeto com solidez. Não só reúne empresários nacionais capazes, com competência, mas também investidores estrangeiros com competência e capacidade. Portanto, sinto pena que hoje, infelizmente, estamos numa situação que é difícil, que é delicada,
mas tenho confiança e espero que se resolva. A senhora está disposta a encontrar-se com o Presidente da República para, digamos, expor uma situação como esta, sei cá, depois da sequência, o projeto Kakulu Kabasa? A senhora pediu realmente, de acordo com as redes, já pediu uma audiência ao Presidente da República para falar sobre isso? A empresa Atlantic Ventures endereçou uma carta ao Sr. Presidente. Antes destes comunicados ou depois? Antes dos comunicados, endereçou uma carta ao Sr. Presidente da República, quer dizer, depois do decreto, não é? Portanto, depois do decreto, endereçou uma carta ao Sr. Presidente da República, realmente a manifestar a sua disponibilidade para se poder encontrar uma solução em relação a este projeto. Porque é importante que o projeto seja construído. No final, é importante que o projeto seja construído. E porquê que eu digo isto? Eu gosto de fazer um bocadinho de história, porque se uma pessoa não sabe de onde vem, não sabe para onde vai. Este projeto começou em 2007. Agora eu pergunto, 2007, nós estamos em 2018 e não aconteceu nada, porquê? Então, o projeto começa em 2007 e é estudado tecnicamente por uma empresa espanhola, uma empresa brasileira, que encontra uma solução técnica para o governo, porque o governo queria fazer uma obra pública, ou seja, o governo queria pagar e construir um porto. Quando o governo solicitou orçamento, estimativa de orçamento para a construção do porto, o orçamento ficou acima de 4 mil milhões de dólares. Ou seja, praticamente inviável. Não nesta tinha viabilidade altura, económica. Altura, quando foi feita esta primeira projeção, eu fiz as contas e o projeto da Barra do Dando apresenta, o atual projeto da Atlantic Venture, apresenta um orçamento de menos 70%. Porquê que há esta diferença? Sei que não estava envolvido na primeira fase, mas Atlantic Venture, digamos, porquê esta diferença entre os quase 5 mil milhões e este 1,5 mil milhões de dólares? Então, este projeto de 2007 foi feito e acabou por ser, de alguma forma, adiado. Em 2009, 2010, nada aconteceu. 2012, nada aconteceu. 2013, nada aconteceu. Em contacto com o Ministério dos Transportes, este grupo de investidores fez uma proposta de fazer a revisão do projeto para encontrar uma solução, porque efetivamente o Estado não tinha forma de pagar e de financiar um porto tão caro e, de um ponto de vista económico, não era viável, ou seja, não tinha rentabilidade. Então, o grupo de investidores faz uma proposta ao Estado em 2014 para fazer a revisão técnica. A partir daí é feito um projeto novo, de raiz. Ou seja, é reestudada toda a parte de engenharia, toda a parte do modelo matemático, toda a parte da solução da construção, do próprio método de construção e do próprio desenho do porto. O João não imagina, sabe que nós chegamos a desenhar no projeto de engenharia 6 modelos de portos diferentes e testamos 6 hipóteses diferentes de como este porto poderia ser construído, de forma a poder estimar efetivamente o custo e a sua viabilidade. Para conseguir chegar a esta solução, que é esta solução que agora que é viável, com um custo que está 70% mais baixo, isto levou quase 2 anos de estudo e de trabalho. Porque nós trabalhamos com os melhores engenheiros, a empresa de engenharia holandesa Royal Asconing, que é líder mundial, mas não só. Trabalhamos também com consultores ingleses e trabalhamos também, sobretudo, de forma inclusiva, com os próprios angolanos, os próprios engenheiros angolanos. Trabalhamos com a empresa Holísticos em relação ao estudo de impacto ambiental, porque, como sabe, há um rio que dá e que vem e que desce, não é? E que depois vai até o mar. Portanto, houve um grande envolvimento também do know-how angolano que ajudou com que se baixasse os custos de construção do porto. Uma outra parte do comunicado, o Ministério dos Transportes diz que a Atlantic Ventures foi constituída com um capital social de 4 milhões, quase divididos por 400 ações, com valor nominal cada uma delas de 10 mil kwanzas. E o governo aqui tenta, digamos, reduzir o impacto do projeto para os valores da representação acionista. É de facto um problema isso? Bom, isto é uma questão muito boa, porque eu
costumo ver de vez em quando aqueles artigos de fim de semana, empresa fantasma, não sei o quê. Não. Então, e até talvez consiga esclarecer alguns dos seus colegas que as sociedades veículo não são empresas fantasmas. As sociedades veículo não são empresas fantasmas. O que é uma sociedade veículo? Uma sociedade veículo é quando duas, três ou quatro empresas, ou duas, três ou quatro pessoas resolvem se associar, querem fazer uma parceria. Ora, para fazer essa parceria, eles têm que criar uma empresa nova, não é? Porque eles não estão, ainda não estão todos juntos numa empresa. Então, uma sociedade de veículo é uma sociedade nova que é criada para ter as participações dos diferentes investidores. E é exatamente do que se trata. A Atlantic Ventures é uma sociedade de veículo que foi incorporada por procuradores, que são os nomes que aparecem na lista publicada no comunicado. Portanto, é uma sociedade incorporada por procuradores como uma sociedade de veículo para deter os diferentes interesses económicos, ou seja, as diferentes ações dos diferentes grupos de investimento. Isto é um procedimento completamente normal. Porque é que a empresa foi criada 3 meses antes digamos, da publicação em Diário da República? O projeto foi apresentado várias vezes ao governo conforme um calendário. Ora, neste calendário havia um início do projeto técnico, havia as diferentes etapas da aprovação e havia uma etapa da aprovação final. Esta etapa da aprovação final, se não estou em erro, ocorre em fevereiro de 2017. Uma vez que o Ministério dos Transportes aprova o projeto técnico, aprova a proposta, aprova o orçamento, então a partir daí sim é que a sociedade é incorporada, porque dependia do Ministério dos Transportes aprovar que efetivamente tanto a proposta técnica como a proposta económica, a solução encontrada, a proposta dos investidores estava aprovada e a partir daí é que se incorpora o veículo que pode também acomodar a participação de todos os investidores e do próprio Estado, que participaria no projeto com 40% das ações. A proposta feita ao Estado é que o Estado não pagaria a sua participação, ou seja, o investimento, a construção do porto, seria realizado apenas com os fundos privados, ok? Ou seja, os 40% do Estado não seriam pagos. Os 60% dos fundos privados é que pagariam a construção do porto. É este que foi negociado. Uma vez que se chegou a um acordo e este contrato satisfazia as necessidades que nos tinham sido ditas na altura, a partir daí então incorporou-se a empresa para reunir os diferentes interesses. É que os ouvintes não percebem exatamente o que é isto, que é um veículo, não é? Mas pois, porque um veículo podem pensar que é carro, mas no fundo é o Não, seguinte. fica-se com a percepção, e é aí que eu estou a dizer que Na será a verdade, não percepção existe. e não a realidade que está, digamos, a manchar a sua imagem, a discussão É que a nas empresa redes públicas. não A podia percepção é existir que. porque as pessoas ainda não estavam Exato. juntas, as pessoas ainda não se associaram. Só do momento quando elas se associam é que a empresa pode existir, não é? Uma sociedade só pode ser criada depois de nós todos concordarmos que vamos criá-la. Ora, isso não significa que não havia outros acordos. Claro que havia outros acordos, havia MOUs assinados, havia termos assinados, havia minutas circuladas, etc. Portanto, tudo isto é trabalho prévio que é feito antes da construção da cidade. A construção da cidade é quase que um passo final, é quase que o último passo antes do início da construção. A senhora esteve ligada também, ou está ligada ao projeto de Caculo-Cabaça, da barragem de Caculo-Cabaça? Eu sou investidora
numa empresa de energia e de eletrificação de relevância, uma empresa internacional. E esta empresa tem uma parceria que já desde 2011, portanto, tem uma sociedade conjunta e trabalha efetivamente no ramo de construção de barragens, de transformadores, de eletrificação, mas não só em Angola. Portanto, nós trabalhamos em Angola, trabalhamos em cerca de 35 países, temos 2.400 trabalhadores. É uma empresa que foi fundada em 1950, há muito tempo. Claro que eu não estive na fundação da empresa. É uma empresa na qual eu investi há cerca de 8 anos atrás. E em função deste investimento, desta empresa, criamos uma parceria conjunta que é efetivamente para a construção de soluções de eletricidade de uma forma geral, não só em Angola, mas também em outros países. E sim, através desta empresa participamos no Qual é o projeto. estado atual deste projeto? Bom, nós temos cerca de 750 trabalhadores na obra. Estamos a trabalhar e já construímos os estaleiros, iniciamos o desvio do túnel, construímos toda a parte habitacional para os trabalhadores, já escavamos mais que 450 mil metros cúbicos de terra. Portanto, realmente é uma obra que já se encontra bastante avançada, com grande grau de mobilização, e fomos surpreendidos recentemente pelo dono da obra, que nos comunicou que os engenheiros e os chefes da obra já não poderiam aceder ao local da obra. Ou seja, nós estamos neste momento numa situação muito complicada, que temos cerca de 400 trabalhadores angolanos, então são 750 no total, porque é uma parceria entre uma empresa chinesa e uma empresa angolana. Os trabalhadores angolanos pertencem à empresa angolana, os trabalhadores chineses pertencem à empresa chinesa. Temos cerca de 400 trabalhadores angolanos que estão lá, no local, e neste momento os supervisores e os diretores e os chefes dos trabalhadores não lhes é permitido a entrada em obra. Portanto, e estamos muito preocupados porque ao mesmo tempo também a obra não pode parar, deve continuar. Este projeto também foi cancelado pelo governo? Nós tomamos conhecimento do decreto, de um decreto recente, que acredito que foi há cerca de uma semana atrás, em que a empresa foi excluída da obra ou do consórcio. Portanto, é uma situação muito preocupante, uma vez que é a empresa líder do consórcio, é a empresa que efetivamente realizou todos os projetos de engenharia, de construção e que está neste momento a construir. E estamos preocupados porque, excluindo o líder do consórcio, ou seja, excluindo a empresa que efetivamente está lá a construir todos os dias, como é que a obra será concluída? E o que nos preocupa e o que nos causou muita. Ficamos bastante surpresos, é o facto desta empresa, que é uma empresa mista, angolana e chinesa, ser substituída por uma empresa 100% chinesa. Portanto, não percebemos. Tratando-se de uma empresa angolana qualificada, com referências, porque esta não é a primeira obra. Esta empresa vem a desenvolver obras no ramo de energia e vem a trabalhar no ramo de energia há muitos, muitos anos. Portanto, esta não é de longe a primeira obra. Porque é que agora, sem fundamento algum, porque a razão está infundada, aliás, o decreto não invoca razão alguma, porque é que esta empresa, que tem tantos trabalhadores angolanos, que paga impostos em Angola, que é uma empresa registada em Angola, porque é que esta empresa é excluída e porque é que é colocada, em vez disto, uma empresa chinesa estrangeira 100%? O que é que vai acontecer depois dos investimentos iniciais que vocês já fizeram a Kakulo Kabasa? Bom, esta obra deve durar bastante no tempo e, obviamente, os grandes investimentos já foram feitos, as grandes encomendas, as encomendas dos equipamentos, das turbinas, dos geradores, enfim, de uma série de coisas necessárias já foi feita e mais. Muito já foi construído. Nós esperamos, ainda não fomos chamados pelo Ministério da Energia e Águas. Esperamos que o Ministério da Energia e Águas realmente nos convoque para tentarmos encontrar uma solução e, sobretudo, manifestar o nosso interesse que, sendo uma empresa angolana, criando empregos em Angola para angolanos, que gostaríamos de continuar a trabalhar no projeto.
E não só, nós temos um projeto social muito importante, com centenas de famílias a ser desenvolvido lá na província, com o qual nós vamos desenvolver um projeto que é de produção agrícola, ou seja, eles começarem a ser pequenos produtores e empreendedores e venderem estes produtos para o próprio projeto. E sentimos que agora, com estas alterações, possivelmente estes projetos sociais e estes empregos que tinham sido criados, que possam ser abandonados e que possam ser descontinuados. Acha que essa combustão, estamos a falar do projeto que coloca base da barragem do Dande, do Porto do Dande, acha que esta combustão foi criada pela sua passagem pela Sonangol? Eu, sinceramente, não consigo extrapolar motivações. Importa referir que há várias empresas a construir em Angola, inclusive outras empresas também a construir barragens. E nenhuma delas foi expulsa do consórcio. E, sobretudo, sem fundamento. Ou seja, se nos fosse fundamentado alguma razão. Que não construíram, não houve atraso, mas não houve fundamento algum. Pura e simplesmente foi-nos dito: olha, a partir do dia X os senhores estão proibidos de entrar na obra. Engenheira Isabel, o que eu de facto estou a perguntar é se o facto de ter passado pela Sonangol aumentou ainda mais a combustão em relação, digamos, aos seus investimentos? Como digo, para mim é difícil extrapolar, mas João, veja uma coisa: eu sou empresária e a razão pela qual que eu fui para Sonangol foi exatamente pela minha experiência como empresária, de uma pessoa que conhece gestão. Eu tenho muito orgulho de dizer que eu há mais de 20 anos trabalho em gestão e já fiz muitos erros, mas aprendi muito com esses erros e ultimamente acho que não há dúvidas. Quer dizer, eu hoje ter que comprovar se sou uma pessoa competente ou não, eu acho que isso já nem sequer é tema, porque os empreendimentos que criei estão à vista, são coisas com bastante qualidade, com concorrência, ou seja, temos concorrentes, mas mesmo assim os clientes muitas vezes preferem os nossos serviços e não os serviços dos outros concorrentes porque estimam a qualidade. E gostam dos projetos que nós desenvolvemos, porque realmente desenvolvemos os projetos sempre focado no cliente, focado na qualidade. E esta experiência de gestão que tive foi este aporte que levei para a Sonangol, porque a Sonangol precisava também de ser mais focada para o cliente. A Sonangol tem uma grande rede de distribuição de gasolina, mas não sei se hoje a qualidade de serviço das bombas de gasolina estão ao nível das expectativas dos clientes. Com certeza pode-se fazer melhor. Então, uma das razões foi para a Sonangol, não só para reestruturar a própria empresa, porque a empresa estava altamente endividada, no fundo, praticamente falida. E esta reestruturação financeira foi muito complexa, muito difícil. Nós tivemos que fazer vários ajustes a contratos, vários ajustes à organização, ao sistema de gestão, aos processos. O que é um processo? Um processo é como uma pessoa tem que trabalhar no dia a dia, como é que ela pede uma autorização para fazer qualquer coisa. Fizemos muitos ajustes à questão das faturas, que haviam faturas que iam para as gavetas, que não eram registadas no sistema. Portanto, corrigimos essa situação. Corrigimos várias situações. E acredito que nesse trabalho, nós com certeza que ferimos interesses. Olhando para esta paisagem de decisões que estão a ser tomadas em relação aos investimentos da engenheira Isabel dos Santos, vai ser obrigada, digamos, a tomar outras medidas de investimento em Angola, vai ser obrigada a redirecionar a sua estratégia de investimento? Bom, eu sou angolana e cresci em Angola, trabalho em Angola, tenho a felicidade de ter milhares de pessoas que trabalham comigo e que acreditam nos projetos que construo dia a dia. E gostava de continuar a fazer o que faço. E confesso que hoje tenho uma incompreensão total de porque um projeto onde nós estamos a trabalhar e o resultado é visível, portanto, a obra está construída, está em construção. Porque é que num projeto onde estamos a trabalhar, efetivamente, não podemos continuar a trabalhar?
Para mim isto é uma situação incompreensível. Acredita neste governo? Eu acredito em Angola. Acredito que nós temos, claro que temos que melhorar as coisas. Acho que há muitas coisas que hoje se vê que são positivas. Há um clima de abertura, de diálogo muito maior. O debate é mais franco, as pessoas exprimem-se. Talvez de vez em quando, com um bocadinho, os ânimos se exaltam. Acho que há coisas que são positivas, mas também acho que é importante nós, sobretudo, termos um Estado de direito, onde a lei é respeitada, porque o respeito pela lei é a salvaguarda de nós todos, não é? Quer seja do professor da escola, quer seja do empresário, seja quem for. Realmente, num Estado em que a lei é igual para todos, é onde se vive melhor. E hoje não tenho o entendimento de perceber porque é que as dezenas de outras empresas que estão a trabalhar, a quem foram atribuídos contratos, que nenhuma delas teve o mesmo destino que estas situações estão a ter agora. Fico com a sensação do que acabou de dizer agora é que está a ser injustiçada com estas decisões? Eu acho que há motivações que são subjetivas. Não posso dizer francamente que as motivações possam ser objetivas, porque de um ponto de vista objetivo, acredito que nós cumprimos tudo, tínhamos cumprido a lei. Aliás, fomos mais longe, trabalhamos, construímos, temos provas, temos indícios, as obras estão feitas, os projetos estão aí, são visíveis. Portanto, acho que há um grande grau de subjetividade. E a subjetividade é sem dúvida algo que não tranquiliza, não é? E qualquer investidor para investir tem que ter o primeiro fator. O primeiro fator de investimento é a confiança. Deixa-me fazer a pergunta, em oposição à pergunta que eu fiz há pouco tempo. Também no governo anterior foi beneficiada? Olha, eu, a maior parte dos projetos que fiz foram projetos sempre muito difíceis e que levaram muitos anos a conquistar. Não acredito que tenha tido em algum momento um projeto que tenha o que eu digo um fast track ou uma linha verde. Nunca tive a felicidade disso me acontecer. Porquê? Porque eu, sobretudo, eu trabalho no setor privado. Eu sou uma empresária, eu trabalho no setor privado. Eu trabalho no mercado. Eu vendo os meus produtos no mercado. Portanto, eu não sou funcionário público, eu não sou política, eu trabalho com as empresas e a maior parte dos meus clientes são clientes finais. Por isso, claro que quando se trabalha no mercado e como empresário é difícil. Em Angola é difícil, temos as dificuldades, nós conhecemos as dificuldades, pronto, que são próprias também da nossa economia, que é uma economia ainda fechada, a nossa economia é fechada. Temos todo o problema do acesso às divisas. Este é um problema que nos afeta a todos, quando temos que importar os inputs, não é? Os entrantes para as fábricas, muitas vezes não conseguimos. Quando temos que importar os equipamentos para fazer manutenção, ou uma peça para a fábrica, muitas vezes não conseguimos. Nós tivemos situações em que acreditávamos que podia a fábrica deixar de funcionar porque faltava uma peça, porque faltava 30 mil dólares, 40 mil dólares para pagar o fornecedor para ter a peça. E estas situações não são únicas a nós, eu tenho consciência que são transversais a todos os empresários. E o que eu quero dizer é que estas situações as nossas empresas também a vivem. Este assunto não pode passar despercebido, por exemplo, quando a senhora fala com o presidente José Eduardo Santos. Sabe que eu sou uma pessoa de um feitinho muito independente. Se calhar é essa a minha força, é a minha coragem. Realmente, se eu estou a conversar-vos com o João, é esta parte minha. Eu sou uma pessoa muito independente e, desde muito nova, sabendo que o Sr. Presidente da República, José Eduardo Santos, meu pai, tinha um destino muito próprio, um destino político, preferi não misturar as minhas ambições, a minha vida e os meus projetos com os dele, porque são projetos completamente diferentes. Somos sempre filhos de alguém, mas um dia também construímos as nossas vidas e passamos a ser nós próprios. E eu acredito que os passos que dei até hoje afirmam mais do que o suficiente que eu sou empresária, sou engenheira,
sou empreendedor, trabalho em Angola, trabalho em África, trabalho na Europa. Portanto, acho que hoje reduzir uma questão apenas de família, seria bastante incompleto, seria uma imagem incompleta. Portanto, eu acho que é importante diferenciar as duas pessoas, e dar um espaço de ser a empresária que realmente sou no país. Acho que hoje não há dúvidas que no país eu sou uma empresária de relevo. Felizmente há vários empresários, tenho vários colegas empresários pelos quais tenho muito apreço, tenho acompanhado vários projetos, inclusive temos parcerias e apoios mútuos entre empresários. Isso é importante porque o Estado não pode fazer tudo. O Estado não vai conseguir criar uns 500 mil empregos. Isso duvido-se. Não, bom, em 5, em 10, não sei, mas só mesmo com a iniciativa privada. E essa iniciativa privada não é só dos grandes empresários, não, não. Também nós, os grandes empresários, a nossa responsabilidade, inclusive, é de apoiar e incentivar os pequenos e médios produtores. Vou-lhe dar um exemplo. Nós temos um programa onde temos 300 pequenos e médios produtores que produzem para nós, no Candando. O que é que nós fazemos? Nós garantimos que aquela produção que eles fazem, que nós vamos comercializar. Então, eles já têm aquela renda mínima assegurada, sabendo que ele produzindo, ele tem um cliente, que aquela renda mínima já está assegurada. Eles já têm uma segurança, uma garantia. Podem investir e podem investir mais. Temos senhoras a fazerem biscoitos, hein? Temos senhoras a fazerem batata frita, nos pacotinhos. Temos pessoas que começaram a inovar, começaram a fazer sopa takeaway, que já se vende, ou seja, inclusive isso depois dá toda uma abertura para haver inovação. Para as pessoas que queiram fazer pequenos negócios, têm apoio, porque têm uma redistribuição para poder vender os seus produtos. E no fundo é essa também a responsabilidade, digamos assim, das grandes empresas e dos grandes empresários, é de fomentar e apoiar as pequenas e médias empresas, garantindo que nós compramos a produção deles e distribuímos. Eu fiz uma conferência muito interessante em Harvard, na Universidade de Harvard, com um professor americano, que ele dizia qual era a minha visão em termos do trade em África, portanto, em termos dos mercados em África. Ele dizia: nós temos que comprar o produto local, nós temos que comprar aquilo que é produzido localmente. A nossa responsabilidade como grandes empresas é comprar o que é produzido localmente de forma a estimular mais a produção e assim criar milhares de pequenas e médias empresas. E estas é que vão ser a coluna vertebral do país. E os empregos, os impostos, e depois com os impostos, a construção da estrada e das escolas, tudo isso vem realmente pela criação desta classe empresarial, que é fundamental. Quando estávamos a conversar antes desta entrevista, eu estava a dizer que, por inerência da sua qualidade de investidora, que a senhora era uma espécie de embaixadora para Angola. A senhora, quando anda pelo estrangeiro, quando perguntam se Angola é um país onde se pode investir, o que é que a senhora diz? Hoje, Angola continua a ser um país muito atraente para investimento, não há dúvida. Nós somos um país que tem muitos recursos naturais, muitos deles ainda por explorar. Mas acho que o nosso maior desafio é que nós temos uma economia fechada. Temos uma economia fechada, o que torna muito difícil. O que é uma economia fechada? Quero dizer que um investidor que vem a Angola, cria um empreendimento, ganha, Pois. dinheiro, não pode, exportar o dinheiro que ganha. Não é? Portanto, isto é complicado, porque uma base de quem investe é que depois dele ter investido, ter produzido, ter vendido, ter pago os impostos, ele tem o lucro e o que ele quer efetivamente é poder utilizar o seu lucro para fazer outros investimentos. E nós, hoje, por exemplo, ainda não asseguramos com que os investidores que venham para Angola possam realmente exportar os seus lucros, porque temos um déficit. O que é que acontece? Nós ainda não produzimos o suficiente, então não temos divisas suficientes, não exportamos o suficiente para ganhar divisas. Se um investidor estrangeiro estiver interessado em ir a Angola e perguntar quais são as áreas de maior potencial, digamos, fora o setor petrolífero, qual é o conselho que dá? Nós temos várias áreas, eu acho que sem dúvida a indústria, a agricultura, o turismo são uma delas. Mas sabe, João, eu dizia há bocado que
A parte mais importante para um investidor é a confiança. E a confiança é a estabilidade. É a estabilidade e na estabilidade também quer dizer a estabilidade política. E infelizmente as notícias que têm vindo cá para fora, não sei se é uma questão dos próprios meios internacionais, têm demonstrado que em Angola há tensões. Há tensões políticas, há tensões internas. E realmente eu acho que seria muito positivo se nós conseguíssemos acalmar com que este tipo de notícias não fossem palco nos mercados financeiros internacionais, porque infelizmente esse tipo de notícias não ajuda a construir a confiança e sem confiança é muito difícil atrair investimento. Como é que acha que, por exemplo, dentro do Doing Business das Nações Unidas, como é que acha que esta confiança pode ser restabelecida? O doing business seria fantástico se realmente o governo atual fizesse qualquer coisa para melhorar o doing business. Porque isto é uma prioridade, devia ser uma prioridade de emergência. Hoje, entre os mecanismos burocráticos que nós temos, uma coisa básica como o registro da propriedade, registrar a propriedade em Angola é quase impossível. E João, é impossível para si e é impossível para mim. Que nós vamos ter que resolver com alguma urgência, como a questão dos registros dos títulos dos terrenos. O registro de um tipo de terreno. Este é o pior índice. É porque a partir do momento em que tu registras o terreno e que tu tens um endereço, que esse é o problema, nós não temos endereço, que depois tu consegues fazer o contrato da água e o contrato da luz. Se houvesse um projeto ou uma comissão que fosse criada pelo governo para melhorar o doing business, acho que a comunidade internacional olharia para isso com muitos bons olhos. Também acho que é muito importante haver um diálogo mais próximo entre o governo e os empresários que realmente trabalham e mexem na economia. E eu acho que é fácil identificar estas empresas e esses empresários. Eu sei que há várias associações de empresários, os empresários têm feito um grande trabalho, têm falado várias vezes com o governo, mas eu acho que não devia ser só via associação. Acho que era importante também olhar de um ponto de vista económico e setorial e ver em cada setor quem são os maiores contribuintes. Vamos olhar para o setor da agricultura. Vamos pegar quem são os 15 ou 20 maiores contribuintes, ou seja, as 20 maiores empresas agrícolas que pagam impostos em Angola, quem são? E reunir com elas e auscultar. Está a ver? Portanto, haver aqui um trabalho mais profundo, porque nós temos que desenvolver programas e projetos que incluam as ideias destas pessoas, das pessoas que estão no terreno. Portanto, é muito importante que os programas económicos sejam realmente programas económicos inclusivos. E para isso é preciso haver esta interação que hoje ainda não há. E isto talvez é uma sugestão que aqui fica, quem sabe. A senhora é uma das principais, as suas empresas são das principais contribuintes de Angola. Em função disso, e porque o governo está preocupado em arrecadar o maior número de, maior volume de receitas possíveis, já que o petróleo tem uns ups and downs, em função, digamos, dos preços no mercado internacional, por conta disso, a senhora acha que não é respeitada? Normalmente as empresas que contribuem em impostos deviam efetivamente ter algum diálogo mais próximo, porque elas são um parceiro real, são um parceiro económico do Estado. Este diálogo hoje ainda não acontece. Eu espero que um dia venha a acontecer, mas ainda não acontece. Mas sobretudo o que é importante é nós começarmos a pensar de como é que nós podemos alargar o número de contribuintes, porque não podemos nos focar só nas 5 ou nas 10 maiores empresas. Temos que começar a pensar como é que nós podemos alargar o número de contribuintes. O que é que isso quer dizer? Nós temos que ter um plano real de formalizar a economia. Continuamos com uma economia informal. Eu gosto de diferenciar a economia paralela da economia informal. Ou seja, temos vários produtores, vários revendedores informais e há exemplos positivos de outros países, como a Tailândia, a Indonésia, a Malásia, que conseguiram incluir esta economia informal
na economia formal. Ou seja, nós temos que começar a incluir as pessoas, temos que começar a fazer com que as senhoras que vendem na praça ou o pequeno agricultor que tem a sua quinta, que estas pessoas começam a estar formalizadas e passem a ser contribuintes. Mas para mim um dos grandes problemas, João, é efetivamente que os nossos impostos são altos e pequenas e médias empresas não podem pagar um imposto tão alto. Portanto, também seria de se pensar uma taxa progressiva, ou seja, as empresas mais pequenas terem taxas de impostos que realmente os seus negócios aguentem pagar. E isso faz com que as pessoas não fujam ao fisco. Hoje em dia, muita gente que foge ao fisco diz: mas se eu tiver que pagar 35% do meu lucro, mais os 10% da taxa de consumo, mais tenho que pagar o gerador, mais o gasóleo, mais o ar-condicionado que avariou, não faço dinheiro, não consigo. Portanto, as pessoas têm tendência a evitar formalizar-se. Então, seria importante pensar-se de uma forma de se criar incentivos e taxas progressivas para que estes pequenos negócios também sintam vontade de se dar negócios formalizados. Estamos quase a terminar esta nossa entrevista. Como é que está a situação do plano diretor metropolitano? Acho que a designação é esta, de Luanda. O plano diretor tem gerado algumas notícias que a mim me espantam. Espantam mesmo, porque eu não percebo como é que alguém pode dizer que um plano diretor é uma obra de 15 bilhões de dólares. Aliás, eu até desafio a pessoa que escreveu isto a mostrar então o tal de contrato de 15 bilhões de dólares que diz que existe. Porque publicar que existe um contrato de 15 mil milhões adjudicado sem concurso a uma entidade que se chama Plano Diretor, bom, isso é completamente falso. Então a pessoa que diz isso convidaria a mostrar o contrato. E mais, eu acho que é preciso parar de confundir a opinião pública do que é um plano diretor. Nós temos que educar as pessoas com um plano diretor, é um plano de urbanismo, ou seja, é um mapa onde nós vamos decidir. Essa é uma exigência legal da República de Angola. Exatamente, é um mapa do município, é um mapa da aldeia, é um mapa da cidade, são mapas. Então, é importante não estar a passar a informação errada. O dever também da mídia é, de alguma forma, educar a sociedade. Então, nós não podemos estar a educar a sociedade dizendo à sociedade que um plano diretor é um projeto de uma obra. Um plano diretor não faz obras. Um plano diretor não adjudica obra. Ponto. Um plano diretor é um mapa. É um mapa onde se vai decidir que a escola fica na rua 15, a igreja fica na rua 10, a polícia fica na rua 4. É um mapa. Só. Mais nada. A senhora ainda está ligada ao plano? Nós trabalhamos no plano diretor até 2012, ou seja, o que é que uma das empresas onde eu tenho investimento realizou? É uma empresa de engenharia e nós participamos como um consultor de engenharia no desenvolvimento do plano diretor. Os planos diretores são sempre feitos com consultores técnicos. O governo provincial de Luanda fez um concurso público e recebeu várias propostas de vários consultores técnicos para elaborar o plano diretor, que é um mapa. Portanto, este consórcio onde nós participamos ganhou o concurso público do plano diretor. Esse plano diretor foi um trabalho de 24 meses. Já começou, já acabou. Já acabou muito tempo. É um mapa. Esse mapa foi entregue ao governo da província de Luanda. E cabe ao governo da província de Luanda e ao Ministério do Urbanismo de garantir que quando uma pessoa vai pedir para construir um prédio, eles vão lá ao mapa e veem, aqui pode ter prédio ou aqui tem que ter jardim. Se no mapa está escrito, aqui é um jardim, então quer dizer que ali não pode ter prédio. Vão ter que construir o prédio no lote ao lado. É só isso. Mas quem garante, quem enforça isto é o GPL e o Ministério do Urbanismo. Não são entidades privadas. Senhora, quando é que volta para Luanda? Olha, eu neste momento estou com um pequeno problema de saúde, portanto, como pode ver a minha voz, e peço desculpas porque deve ser extremamente difícil ouvir uma voz tão rouca.
Eu gostei de ouvir a sua voz, confesso. Estou com um problema de saúde, portanto, infelizmente não poderei voltar tão cedo. Vou ter que ficar a acompanhar a situação e tão logo melhor. Então, voltarei. Jerisabel dos Santos, muito obrigado. Tá, muito obrigado. Este é sempre um assunto interessante para o espaço público e a Rádio MFM vai continuar a acompanhar este conflito com o envolvimento de especialistas na área do... e da ciência política. Bruno Reis e João de Almeida, João 2 Pontos, em Lisboa.